Qual foi o placar da última Copa do Mundo entre França e Croácia em 2018? Quiz sobre Copa do Mundo. E estamos aqui com o seu Valdelino Koba. Bom dia. Bom dia. Fica aí, tu. Gut. Koba, primeiro vamos falar da repercussão do show do Antigão, do show do Milhão que nós fizemos, né? Como é que foi? O povo falou que tu foi bem, assim? Como é que foi? Gostaram já, todos eles assistiram. Claro, tu gostou daquele último programa? Não. Porque perdeu, não gostou. Pode deixar um palmo de distância, Sam. Ah, o quê? Tu tá estudando o microfone agora? Eu sou esperto. Se é muito perto, é ruim. Então tá, nós vamos lá, vamos te explicar como é que vai funcionar. Lembrando que esse programa ele está sendo patrocinado pelo álbum de figurinhas da Panini. Mostra ali, Lauro. Ó, álbum oficial da Copa de 2022, que você compra na Copper. Então são 30 perguntas sobre Copa, tá? Então eu vou ler as perguntas. Se tu acertar 20 dessas, tu vai ganhar, de novo, R$40 em notas de 10, que vale mais do que dinheiro. Hoje. Não, hoje é só tu. Porque a gente sabe que tu entende muito mais de Copa do que ele, sabe? Fora esse valor de R$40, se tu acertar essas 20 questões, tu vai ter direito a assistir um jogo da Copa do Mundo no Qatar, com direito a 5 acompanhantes, aqui na televisão da tua casa. Só se for assistir na TV, com 5 acompanhantes, mas não no estádio. Vamos lá, não vamos perder tempo, vamos direto para as perguntas, então. Vamos lá. O Alá que ajuda lá. Isso, pode ser. Então, Lauro, fica segurando ali o álbum, porque é o álbum da Panini, né? Quer um álbum pra ti? Tu gosta de álbum figurinha, não? Claro que sim. Então, fechou, vamos te dar um álbum também. Qual o resultado da final da Copa do Mundo de 2014? 1-0, Alemanha. Em cima de quem? Argentina. A minha tua preferida, a seleção. Ah, é? Tu gosta da Alemanha e Argentina? Campeão em vista. Quantos países jogam uma Copa do Mundo? Agora é 32. Certo. A próxima vai ser 48. Certa resposta. Já escutei, 48 na próxima. É? Em que ano que o Brasil ganhou pela terceira vez? 1970. Certa resposta. A Copa do Mundo aconteceu quantas vezes no Brasil? Duas. 1950 e 2014. Certa resposta. Qual país ganhou a primeira Copa do Mundo? Uruguai, 4-2 na Argentina. O Nassassi também fez gol lá do Uruguai. Já aconteceram quantas edições da Copa do Mundo? Agora vai ser a 21 ou a 22. Tem que falar. Quantas que já aconteceram? 21. Perfeito. Certa resposta. Quantas vezes o Brasil jogou a final da Copa? Isso aqui é difícil. 7 vezes. O computador está ligando. Em 58 foi 5-2 na Suécia. Certo. 3-1 no Chile em 62. Tá, vamos para a próxima pergunta. Essa aqui vamos ver. Quantas vezes a Argentina jogou a final da Copa? Duas, acho. 3-1 em 78. Não, 3 vezes. Em 78 ganhou da Holanda 3-1. Isso tá certo. Ó, foi 5 vezes. Foi para a colocação 1. Essa tu errou, foi 5 vezes. Em que país aconteceu a Copa de 98? Da França. A França ganhou de 3-0 do Brasil. Certa resposta. O homem não engoliu a língua. Sim. O Ronaldão. O Ronaldo que dorme de luz acesa e tem medo do escuro. Não sabia dessa? Eu já. Eu leio muito. É, quantas Copas do Mundo terminaram em pênalti? Não sei, 3, eu acho. Duas. Duas? Duas. Foram as Copas de 94 e de 2006. Qual foi o primeiro tricampeão da Copa do Mundo, que ficou campeão? Qual? O Brasil. Certo. É o único. Tá. Qual era o capitão do título do Brasil em 1962? 62. O Bellini. Mauro Ramos. Mauro Ramos do Santos. Quem é o maior artilheiro da Copa do Mundo hoje? Klose da Alemanha, com 15, eu acho. 15 gols. Qual foi o placar da última Copa do Mundo entre França e Croácia em 2018? 4-2, França. Um tempo me falaram 5-2, até na rádio já falaram esse tempo. Aí a gente se confunde também. É, né? Daí é ruim. É muita besteira. Tu gosta mais dessas coisas, tu aprende mais assim ouvindo rádio?
Tu tem memória auditiva, assim? Eu assisti as Copas tudo na TV de 70. Só rapidinho, antes de ir para a próxima pergunta, lembrando que este programa é patrocinado pela Rede Cooper, a nossa cooperativa. Unicelv, o maior EAD do Brasil, é aqui da nossa cidade de Indaial. E Boa Vida, a proteção que sua família merece. Lembrando que este programa está sendo patrocinado pelo álbum da Panini, gente, que você pode comprar na Rede Cooper. Vou mostrar como comprar o seu álbum, olha só. Isso aí, gente, estamos aqui na Cooper Nações, gente. Em todas as Cooper você pode adquirir o seu álbum de figurinhas da Copa do Mundo de 2022, né, Lauro? Verdade, eu já peguei o meu. Exatamente, Lauro gosta. Tu gosta bastante de álbum de figurinhas? Bastante, inclusive eu vou comprar algumas figurinhas ali depois. Certo, e tu já compra desde 1930 na primeira Copa? Não, aquela época... Lauro, e como que as pessoas podem comprar os seus álbuns e as suas figurinhas? É lá nas frutas e verdura? É no açougue ou onde que é? Não, não seja burro, tem que chegar no caixa e pedir para quem tiver no caixa dizer que tu quer comprar. Exatamente, gente, direto nos caixas. Quando você for terminar de passar sua compra, você pede no caixa, tá? O pessoal já tá orientado certinho, você pede quantos pacotinhos que você quer, ou se quer comprar os álbuns também, tudo direto no caixa que você vai ser muito bem atendido, tá certo? Qual foi o resultado da primeira final de Copa do Mundo entre Uruguai e Argentina? Ele já falou. Atrasou, já falei muito. Já falou sem pedir. Quem foi o terceiro colocado da Copa de 2018? Aquela esqueci. Esqueceu? Bélgica. Bélgica. Ah, despachou o Brasil. Isso. Qual foram as duas seleções finalistas de 2010? Itália e Holanda. Não, Itália e França. Não. Espanha e Holanda. Espanha e Holanda. Foi lá na África. Ah, tá, a Espanha, campeão. É. Qual foi o placar da disputa de terceiro lugar de 2014 entre Brasil e Holanda? Terceiro lugar em 2014, Brasil e Holanda. 1-0 já tá. 1-0? 3-0. Aham, balaio. Qual a seleção jogou mais finais de Copa do Mundo? A Alemanha, 8 vezes. Certa resposta. Ganhou 4 e perdeu 4. Quantos países já foram campeão? Ah, o que é que eu falo os países até? Eu não tenho anotado aqui, mas vamos lá. Brasil, Uruguai, Argentina, Inglaterra, Espanha, França, Alemanha e Itália. 8. 8 países. Qual jogador brasileiro que atuou em mais de uma Copa, marcou gols em todos os jogos que disputou? O Pelé será... Não. Garincha. Leônidas. Leônidas em quantas Copas? Eu não tenho anotado aqui. Ah, mas não era muitas Copas, duas no máximo só. Qual jogador alemão tinha o apelido de Der Boss, o chefe? Der Boss. Boss? É. Beckenbauer. Helmut Hahn. Hahn, isso era em 54. Silvio Santos faz um tal de Boss sempre no programa, mas não sei quem é esse. Tu assiste Silvio? Às vezes sim. Show de bola. Quais jogadores italianos da final da Copa de 94, olha que difícil essa. Fracassaram. Não. Estavam no grupo que foi campeão em 82. Ah, aqueles nomes não sei. Não vai saber, né? Esse é bem difícil. Baresi e Massaro. Esse aqui, vamos ver se tu tem memória fotográfica bom, se tu vai lembrar dessa. Copa de 86, nas quartas de final. Argentina e Alemanha. Argentina e Alemanha. 3-2. Isso. Quantos jogadores que o Maradona driblou para marcar o segundo gol da Argentina diante... Era Inglaterra, tá? Uhum. Era Inglaterra. Aquele que fez gol com a mão? Eu não tenho certeza se é esse gol, mas ele só tá pedindo. Quantos jogadores o Maradona driblou para marcar o segundo gol da Argentina na Inglaterra nas quartas de final da Copa de 86? 4-5. Tá certo, uma dessas duas. Entre as duas, 4 ou 5? Eu acho que é. 5? Certa resposta. Eu sei que nós jogávamos bola aqui naquele pasto onde já tá a quadra ali. Que jogador espanhol marcou apenas um gol na Copa de 2010? Não lembro. Puyol. Puyol, é. Essa aqui é bem difícil também, ó. Qual era o nome do irmão do meia? Bob Charlton. Que também. Charlton. Isso. Acertou já. Como é que é a resposta? Bob Charlton e Chuck Charlton. Isso, acertou. Não morreu Copa... nem acidente aéreo, escapou vivo. É? Os dois.
É, tá certa a resposta, pô. O Manchester United caiu naquela vez. Caramba, achei que ia sair, tu nem saber. Foi. Isso foi na no campeão de 66, nós estamos falando. A Alemanha foi meio passada para trás, roubada. Em 66? Sim, a Inglaterra ganhou esse título meio suspeito. Ah, é? Ah, eu assisti o Adilson também disse que vergonha que fizeram. Quantas cores de camisa diferentes o México já usou em Copas do Mundo? Quem foi? O Messi? O México. México, essas não sei, umas quatro? Cinco. Ele já usou verde, branco, preto, grená e azul. Era tudo cabeludo na Copa antigamente, perdia de goleada. Os mexicanos? 4-5-0, 4... agora estou começando a jogar bola. É mesmo? Que jogador argentino mais marcou gols em Copas do Mundo? Maradona? Não. Batistuta. Batistuta aí jogava na Espanha também. Quem foi o campeão da Copa de 34? Itália. E da Copa de 66? Inglaterra. Então, vamos lá, qual que foi o resultado? 20 acertos. Pois é, gente, como vocês podem ver, houve um equívoco na hora de auditar os votos e o auditor, cujo eu não posso falar o nome... Um abraço por Ian! Considerou também como certas respostas que o Koba não respondeu. Então por isso deu essa falha aí, mas não é por causa de duas perguntas que nós vamos brigar, vamos dar o título mesmo assim para o Koba. Esse aqui é teu, já pode pegar. Tá, Lauro, dá umas figurinhas pra ele também, ó, que o Lauro sempre tem figurinhas no bolso, ó. Pode filmar. Eu tenho várias aqui. Olha ali, ó. Aqui, ó. Figurinhas pra te colar depois. Mas quem que tu acha que vai ganhar? A Copa? É, 2022. Será que vai ser a França de novo? França, tu acha que tem chance? Brasil, não. A Holanda também tá forte. Entre França e Holanda, tu chutaria? Ah, e acho que até a Holanda é melhor, essa. Porque a Holanda já perdeu 3 vezes, meu. 3 títulos. A Bélgica também não é tão ruim. A Itália já não está na Copa. Uhum. A Argentina eu não confio. Aquele Messi é imprevisível. Previsível. Pode ser bom ou pode ser ruim na Copa. Entendi. Então tá bom. O Brasil até pode ser, mas é muito complicado. Não sabe nem quem é a seleção ainda. Fica trocando toda a partida. Não é nunca a mesma seleção. É, daí eles não se entrosam, né? E o Neymar agora joga tão bem. De repente fracassa. Sim. 4 notas de 10 que vale mais do que dinheiro. É melhor que outra coisa. Dá pra pagar luz o ano todo ainda. Que eu pago pouca luz. O ano todo? No máximo $2. É mesmo? Chega uns 10 pila. Eu gasto pouca luz. Até 30 kW é meio isento, sabe? Se aumentar 10% não tem problema. Então tá. Muito obrigado então pela sua audiência. Parabéns, Koba. Tu é muito inteligente, tá? Das Copas. Boa semana pra todos. Isso aí. Quer mandar um abraço pra alguém, não? Pra todo mundo que assiste. Fechou. Então tá, já gente. Já chegou até na França, já chegou na Austrália, em todo lugar do mundo. Muito obrigado pela sua audiência, gente. Até um próximo programa. Aí já sabem, né? Um beijão no coração!